Acho melhor me vestir para o trabalho. Ui! Vamos pintar algumas pessoas. Preparado? Vai ficar ótimo. Ai, quero dizer, faz cócegas. E estou muito orgulhosa dessa tatuagem. Feito, ficou bonita. Gostou? É incrível! Eu sabia! Toca aqui! Ah, esse é o seu dinheiro? Ele veio da tatuagem! Rápido, faça mais! Boa ideia! Estou rico! É melhor depositar em um banco. Por que está tão quente aqui? Eu preciso me refrescar melhor. O ventilador deve ajudar. Ah, sim, está melhor. Oh, faça essa tatuagem. Cara na minha perna. Ah, vamos ao trabalho. Isso é diferente. Você tem certeza? 100%. Bora. Ok, a decisão é sua. Ótimo, não tenho o dia todo. Não recebo muitos pedidos desse tipo de tatuagem, mas parece bonita. Já estou acabando. Perfeito, aqui está. Bem merecido. Obrigada. Ah, gosto pra tudo. Quem sou eu pra julgar? Vrum, vrum. Eu vou arrasar. As garotas vão me amar. Mas que? Isso não é uma moto. Google Tata. Oh, vou pedir o reembolso. Esse canal é hilário. Hey, o que é isso? Não me culpe, foi o que você pediu. Eu queria uma moto, não um bebê. Hey. Oh, mamãe? Espere um minuto. Que bebê fofinho. Qual o nome dele? Ele? Dave ou algo assim. Ai, que amorzinho! Eu vou vomitar. Eu preciso de um banho. Ah, que tédio! Talvez seja hora de me divertir um pouco. Vai ser super legal. Quase pronta. Vamos lá! Uau, tá funcionando! Não acredito! Uau, preciso de mais! Tcharam! Ok, tá começando a ficar chato. Mais dinheiro! Ei, voltei! Tenho uma ideia ótima para uma tatu. Um banco! Um banco? Ah, um banco! Ah, entendi! Essa ideia é genial! É... Pode ser mais gentil? Ok, pronto. Vamos ficar podres de ricos. Muito, muito ricos. Vamos nessa. Deu certo! Uau! Olha, tem muito dinheiro. Vou comprar um carro. Precisamos agir rápido. Hã? Parados aí. Não atire. Não queremos problemas. Agora encha um saco com a grana. Ok, pega leve com a gente. Deve ter alguma coisa aqui. Ah, que fome! Tá na hora de voltar pro trabalho. Oh, um cara sem teto. Tadinho! Vou dar um dinheiro pra ele. Deve ter alguma coisa aqui dentro. Oh, certo, tô sem grana. Já sei! A máquina de tatuagem! Posso usá-la! Oi, moço! Posso usar isso pra te ajudar? Não me machuque, por favor! Essa máquina de tatuagem é mágica! Vai por mim! Não! Não gosto de agulhas! Mamãe, me ajuda! O que você tá fazendo? Que luz bonita! Uau! Isso é um hambúrguer? Que saudade que eu tava disso! Fico feliz por poder ajudar! Bom apetite! Tchau! Delícia! Não preciso mais disso! Pronta pra começar. Parece estar ok. Uau, um teto! Que lugar legal! Olá, sou eu de novo. Oi! Eu queria ver se você pode me ajudar. Ah, posso tentar. Bem, eu trouxe meus amigos também. Oi! Eu quero uma tatu. Quê? Oi, gente. O que você tá fazendo? Teste surpresa. Começando. E aí? Isso é tão emocionante. Eu amo testes. Sério? Ei, nerd, posso pegar uma folha de papel? Pegue. Valeu. Ela é tão bobinha. Preciso de uma caneta. E isso vai funcionar perfeitamente.
Quem se importa com o teste? Preciso encontrar algum espaço. Já sei. Você nunca vai passar fazendo isso. Quem se importa? Deixe-me ver. Nada de cola. Eu sou tão esperto. Veja isso. Hã? Que festa ótima. Funcionou. Tô furiosa. Para de choramingar. Curta a festa. Já sei. Ei, galera, vamos festejar. Tudo bem, mas o teste? Eu preciso ser rápida. Os testes são mais divertidos. Sim, inacreditável. Ah, sim, espere. O teste, foco. É hora da limpeza. Está parecendo um pouco empoeirado, Sr. Caveira. Maravilhoso. Essas correntes precisam ser consertadas. Mas isso não é um problema. Parece bom. Minhas tintas, preciso arrumá-las. Aqui vamos nós. Tudo limpo e arrumado. Isso é muito divertido. Uou! Como vou fazer tatuagens agora? Isso é tão embaraçoso. Olá, querida. Você tem um pouco de batom nos dentes. Saiu? Muito melhor. Quero minhas sobrancelhas tatuadas. Isso vai ser difícil. Não posso usar meus braços. Por favor. Preciso muito. A menos que eu possa usar meus dedos dos pés. Obrigada. É só apertar aí. Ok, eu preciso me concentrar. As aulas de yoga estão valendo a pena. Prontinho. O que você acha? Você é uma maga com a caneta de tatuagem. Eu devo estar linda. Dê uma olhada. Oh, elas ficaram muito mais grossas do que eu imaginava. Eu gostei. Elas combinam com você. Sério? Sim, combinam. Tô só fazendo meu trabalho. Com licença. Sim. Uau, suas sobrancelhas são impressionantes. Obrigada, atraente estranha. Você tem planos para mais tarde? Café? Eu adoraria. Excelente, é um encontro. Estou ansiosa para isso. Você acredita em amor à primeira vista? Agora sim. Isso dói, mas super vale a pena. Isso deve resolver. Eu sempre quis um superpoder. Agora vamos à magia. Vamos lá. Está funcionando. Sou um super-herói. As coisas estão esquentando. Eu sou o homem mais rápido da Terra. Isso é incrível. Uau. Eu me pergunto qual a minha velocidade. Sempre quis conhecer o mundo. Oh! Ai! Valeu a pena! Uau!